Seu Mário e seu Maurício, nós estamos aqui, como é que chama esse armazém? Armazém Rural. Armazém Rural em Nazaré Paulista. Isso. Quantos anos tem esse lugar aqui? Aqui nós começamos em 57. 57. 57, tem 63, 64 anos. Tem a minha idade. É a minha idade, nasci em 57. Nossa, E aí, como é que era esse armazém em 1957? É a casa de residência aí. Mas então, mas as coisas que vendia aqui era outra, né? Era. Antigamente só vendia mais aqui batatinha, bacalhau. Batatinha? É. Oi. Batata trazida de São Paulo. Aquelas batatas que a turma. Holandesa. Holandesa, né? Bacalhau. Que bacalhau. Mais, que mais que vendia aqui? Feijão, pegava lá em São Paulo, Rubem Jamil Oliveira. Aham. E também. O que mais? Ó, se aparecer cliente aí, pode parar, não tem problema não. Quer atender? Quer atender, seu Maurício? Nós vendia óleo a granel. Vendia uns. Não, vamos lá. Vendia uns. Vamos dar uma paradinha, seu Marcos, chegou o cliente aí. Aí ele vai atender. Me deu uma bocha de soro. Hã? Uma bocha, costelinha, bocha de soro. Uma bocha de soro. Não tem, só tem esse cilindro pronto. Só tem pronto? Não, eu queria daquela grana. Aquela lá não tem. Tá fazendo. Me deu uma dose de São João da Barra pra me dar. Aqui é bar também, pelo que eu tô vendo, então. No começo, de primeira, era bar também? Não, aqui era mais secos e molhados, porque até não existia mercado. Uhum. Então a gente vendia muito abacaxi, eu pegava em São Paulo, lá no mercado antigo, né? Mas então vendia muita comida, pelo que você está falando. Vendia também. O senhor falou batatinha, bacalhau, abacaxi. Açúcar cristal não existia, pacote de 5 quilos, era tudo 60 quilos. Uhum. Feijão, tudo saco, 60 quilos, pegado em São Paulo. O senhor Mário, abria todos os dias o mercado aqui? Todos não? Abria. O armazém? É, abria às 7 horas da manhã e até de noite. Hein? De noite ainda tinha um freguesinho do sítio que vinha comprar aqui. Ah, de noite o pessoal da roça vinha pra cá. Vinha. Não tinha represa aqui, né? Não tinha represa. Uhum. Então aqui só dava o pessoal daqui mesmo. Tá certo. E nós era paulista, na cidade antiga. Bom Jesus, perdoe, pertencia aqui. Aham. Uhum. Me diga uma coisa, tinha mercado aqui na cidade? Não tinha, não existia mercado. Ah, então por isso que vocês... Vendia bastante? Vendia bastante, né? Tá certo. Querosene não existia, latinha de querosene que tem hoje. Era tudo tambor de 18 litros. Tinha passando um tamborzinho menor. Sei. O pessoal da roça trazia litro vazio para encher o litro. Ah, enchia com o litro. O óleo também, né? O óleo também. O óleo tinha uma bomba daquela mulher, né? Certo. Enchia o litro. Uhum. Café seleto, né? Vendia muito aí, que tinha o moinho de moer. Moía na hora. Moía na hora. Já saía daquele pacote com cheirinho do café. Comprava 250 gramas, meio quilo, um quilo. Ô, seu Maurício, o seu Mário tá falando que ele ficava mais aqui no balcão e o senhor ficava mais pra roça, é isso mesmo? É. Não, eu saía mais, né? Eu saía mais. Saía mais. É. Ia mais ver criação, uma coisa ou outra, mas trabalhava também. Depois tinha uma a irmã que ajudava também, agora ficou coitado mesmo. Aham. Uhum. E o que vocês faziam na roça? Antes de vir pra cá, vocês moravam tudo na roça, não era? Morava. Nós trabalhávamos com tropa. Tropa assim de cargueiro. De cargueiro, com buaca, com cangalha no burro. 13 burros carregados, levava aqui do Barro Munha, onde nós nascemos ali, levava para Guarulhos, lá na Dom Pedro, aquele lugar lá, nós descarregava lá. O que vocês levavam na tropa? Eu levava tudo, levava feijão, levava milho, levava batata. O nosso forte é a farinha. Mas vocês produziam ou era pegava dos outros? É uma viagem, uma vez por semana para Guarulhos. E outra semana era para São Isabel. Tá, mas daqui para lá, o que vocês levavam? Daqui levava frango, levava batatinha, que colhia muito por aqui, vendia lá. Aham. Uhum. Frango. Porco. Mas porco vivo ou porco morto? Porco vivo. Vivo? É leitão asa. Mas como que levava o porco? No jacá? No cargueiro também, no jacá, um de cada lado. Um de cada lado? É. Mas o porco ia amarrado, então? É. Não, mas ele levava solto, amarrado. É, e o porco não pulava do jacá? O patrão era grande, sim. Ah, é. Gastava o dia inteiro, né, sair daí do munho onde nós morava. Uhum. Saia mais ou menos 6h30, 7h, nós chegava lá no lugar chamado Bacarubu, que é ali no, em frente do campo da Cumbica, lá no Soberano, no fim lá. Lá que era o pouso da tropa. Lá era o pouso da tropa. Nós saímos daqui e chegava lá para 5 horas, 5 e meia.
Mas lá tinha muita casa nessa época, não? Não tinha nada. Não tinha nada. Não tinha nada, tinha um pouso. Quando era o passo da tropa nossa lá, saiu o aeroporto. Hoje tem aeroporto. Olha só. E antes, né, antes que o pai tinha essa tropa, né, como que era o lugar que vocês moravam lá na roça? Era assim, Bairro do Moinho. Que? Era Bairro do Moinho. Represa, é. Como que era a casa de vocês lá? Era uma casa simples, assim, de duas janelas na frente, uma porta no meio, uma sala. Mas era de tijolo ou era de... Era de tijolo. Né? Era de tijolo. Coberto de telha comum. Coberto de telha comum. Quatro águas. E aí, a terra que vocês tinham lá, quanto que tamanho que tinha, vocês lembram ou não? Tinha diversos, né? Que ficou debaixo da terra. Não era tudo num conjunto só. Não, mas que ficou debaixo d'água, quantos que foi? Esse que ficou debaixo d'água tinha uns... Nós pegamos quatro arqueiros, mas... Como que chamava lá? Bairro do Moinho? Bairro do Moinho. Então, alguém me falou que antes de encher de água, o pai Seus cortou todas as araucárias que tinha os pinheiros, mandou serrar, é isso mesmo? Esse não é cortou. Vocês mesmo que cortaram? Eu já fui, eu tinha uma rural 64, tinha um senhor de idade aqui que vendia pinho. Pinho. Cortava, naquele tempo não existia motosserra, tinha cortado traçador assim, tamanho de 1 metro mais ou menos, com uma pessoa que pudesse jogar um pouco de lenha daqui lá. Foi todo traçador? Que ia lá para falar de papel no aluno. Tá. Então levava as toras, não era tábua? Não. É que nem lenha, só que partia. Que nem lenha, partia. Dinheiro grosso, só partia em diversos lados, ficava pra jogar. Pra jogar no forno, essas coisas. Vocês não faziam carvão pra lá, não? Não, carvão o pessoal da roça aí fazia. No terreno nosso lá, tinha mato, aquele tempo era liberado, né? Meu pai vendia um tanto assim do tamanho do um bairro, quase do meio bairro. Vendia lenha, o mato pra tomar, fazer caíra. E caíra era feita... Feito de caíra, não era forno. Não era forno, né? Era uma pilha de madeira, assim. Tudo embandeirado, assim. E dava uma mandioca dos 500, né? Legal. E daí tinha, cobria a caíra com capim gordura, depois com terra, aquelas coisas, né? Botava fogo, né? Então, antigamente vocês estavam falando que as coisas eram diferentes, né? O que teve aqui que foi acabando de vender, né? O óleo não vende mais, querosene não vende não, mais. Não. Tem alguma Quando coisa... surgiu o mercado, então nós fomos passando mais para Ferrari, essas coisas não tem muito vencimento. Certo. Então, tem alguma coisa que vende hoje, que também vendia naquela época? Prego. Prego vende. Prego vendia, grama, né? Grama de cerca, enxada. Grama de cerca, enxada. Chapéu. Chapéu. Aquelas botinas ali. Doce, vendia doce também? Vendia também, vendia doce. Mas era doce caseiro, né? Não, doce de fábrica mesmo, pegando em São já Paulo. Já era de fábrica? Pegando da Confiança em São Paulo. Naquela época já tinha de fábrica. Vendia bolacha, vendia tudo. Camarão seco, camarão era, seco. Era de caixa, não era empacotado, era tudo pesado na hora, né? E as mercadorias também, não, nada era empacotado. Sei. Tudo tinha para... meter a concha e pesar na hora. E aí o freguês trazia alguma coisa? Trazia vasilha. Sacolinha? Sacola de prato não tinha nada. Não, mas sacola de pano eles não traziam? Trazia também? Banha também, aquele... Comprar a caixa de 60 quilos, aqueles pacotes de 1 quilo. Mas já era, já era industrializada já, a banha? Aí era, a banha. E dependia também, nós comprávamos em Bragança, toxinho assim, sargado, vendia também cortado. Carne seca. Carne seca vendia. Vendia? Gente, o que não vendia aqui? Peixe bagre, que é... A turma falava mulato velho. Seco? Peixe seco? Salgado. Salgado. Olha que legal. Aquela sardinha, eu comprava sardinha... Uma lata redonda. Lata redonda, assim. Desse tamanho? O senhor sabe aquele vinho de laranja? Vocês já ouviram falar? Já. Vendia aqui, não? Vendia. Cerveja? Cerveja vendia. Cerveja naquele tempo só tinha Antártica. Brahma. Nem Brahma. Nem a Brahma. Brahma tinha. Depois tinha. Veio a Brahma. E vinho? Tinha vinho, esses vinhos? Tinha vinho, nós vendia vinho. Curradini. Vinho Único, vinho Castelo, aqueles vinhos lá. Vinho Curradini. Curradini. Tinha um chamado Vaticano. Era tudo aqui de São Roque. O pessoal gostava mais. Pegava aqui de Atibaia. Distribuidor de Atibaia. Agora, coisa de produção daqui mesmo, o que tinha para vender? Por produção isso? Daqui era carvão, né? Carvão e arroz. Arroz. Feijão, milho. Baixada, era tudo.
É, polvilho vendia. Nós, em vez de trazer de São Paulo para cá, levava daqui para lá. Legal. Vamos dar uma voltinha aí para ver o que, que tem hoje? O senhor pode apresentar para nós, seu Maurício, as coisas que tem? Vai falando as coisas diferentes mostrar aqui. Mostrar o armazém. Talvez a Jamile, né, que apresentou. Chega aqui para nós. Chega aqui, Jamile. A Jamile que convidou aqui para mostrar o armazém do vô, né? Isso. Vê se você lembra algumas coisas pitorescas que tem aqui, porque para ele é normal, né? É. Ele vende sempre, ele não acha diferente. Mas nós que estamos de fora vamos achar. Sim. Ah, uma coisa que eu acho bem legal é o fumo. O fumo. O fumo, que ainda vende bastante, vem muita gente procurar, né, vô? É. Cachaça, vende bem. Cachaça. Mas vende cachaça de alambique ou é de marca? É mais de marca, né? 51, esses outros de alambique vende pouco. Vende pouco? É. Ué, mas eu acho que de alambique devia vender mais, porque é mais gostoso, né? Mas não tem propaganda, o pessoal não conhece. Não tem propaganda. E aí ele tava me contando hoje, né, vô? Que o senhor dá um brilho no... No fumo, com a pinga. Então ele, pra dar o brilho... Pra atrair o olho do freguês. É, pra deixar bonito, ele... Como que é esse truque? Seu borrifa, uma pinguinha assim? É, é a mesma coisa desse de... Que nem esse sprayzinho. O sprayzinho. É, esguicho assim, um chuvisqueirinho. É. Pra ele dar vida, fica mais bonito. Fica, né? Mais bonito, fica mais, né? É. Importa. Mas aqui não precisa, porque só de entrar aqui eu já acho bonito. Só a quantidade de coisa que tem aqui, eu já acho diferente. Aquela televisão que tem ali é pra vender também, não? Aquilo lá pra que serve? Pra assistir os programas. O que, que vocês assistem na televisão? Aqui eu assisto mais a Vanguarda de São José dos Campos. Ah, é? Reportagem daqui. Ah, vocês querem ver notícias? Mas pega São Paulo também, em todo lugar. E o senhor também gosta de ver notícias, seu Maurício? Ah, eu não gosto dessas coisas, eu gosto mais de... De prosear? Eu gosto mais de coisa religiosa, sabe? Ah, de tá. Igreja, coisas, missa. Essas coisas aí é muito... Não tem coisa bonita nenhuma, né? Aham. Deixa eu passar um pouquinho o caminhão, hein? Entra aqui, ó. Vamos lá, vai lá. Eu acho que o Mário tá querendo mostrar esse mais. Esse daqui é o caçula. Esse é o caçula? É. Bom, adeus. Entra pra cá. Vamos lá, vamos lá. Seu Mário vai apresentar então o armazém. Vamos começar pelo fundo. Aqui é a parte de ferragem, canamento. Tem farinha, sucana, vinho. Aonde que tá? Farinha, isso aqui, ó. Ah. Farinha. Aqui é prego. E aquele jornal que tem ali em cima para embrulhar as coisas? Para embrulhar, isso eu compro. O senhor compra jornal? É. Compra jornal velho? É. Mas o povo não dá? Não, tem uma moça que pega na cidade e depois vende para nós. Ah, ela pega e revende para vocês, né? Esses chapéus aqui, antigamente a turma não fazia chapéu? Não, esse vem de fora. Né? Então, mas antigamente não fazia? Não, por aqui não fazia. Por aqui não? Não. Peça de bicicleta, na época vendia muito também, né? Sertanejado, na esquina. Ah, olha aqui, ó. Ô, seu Mar, deixa eu ver um negócio aqui que ele tá mostrando que é interessante. Nós esquecemos de ver, ó. Isso aí não é para vender, né? Não, não é usar, cantar um pouco. Mas teve uma época que tinha isso aí. É, tinha. Em festa vinha muito vendedor. E aí o povo comprava isso aí. Ah, comprava. É, tinha coleção. Você não quer abrir um para ver como que é dentro? Eu tenho curiosidade de ver. Dá uma virada, vira uma página aí para nós ver como que é. Aqui tem um índice, todas as modas. Aqui a última página. É só a letra ou ensina a tocar também? Esse daqui tem ensina a tocar a posição. Ah, esse ensina a posição. Esse do Daniel aqui tem posição, mas é, não é muito antiga, né? Do tempo é do Daniel. Os antigos ensinavam tudo só tem, a letra, né? Tudo tem, olha. A posição depois na viola, no violão. Tô vendo. O outro é só as letras. É. De certo, o povo que vai ver isso aí já vai lembrar, o povo mais antigo, né? É, coisa de... Legal. E outro também que aqui em Nazaré não tinha carro nenhum, era cavalo só. Não tinha carro na época que... Quem tinha uma charreta aqui era fazendeiro. Ah, é? Nem o fazendeiro mais rico não tinha carro. Bicicleta, acho que em, ali por 1951, 52, abriu uma bicicletaria ali de aluguel. O pessoal do sítio vinha ali e ficava esperando, assim, quatro, cinco esperando um andar, uma hora, fazer uma hora para o outro pegar. Que legal. Ninguém tinha bicicleta. Era diversão, né? Ninguém roubava também, porque hoje já tem uma leve embora. Ninguém ou quem tinha um carrinho velho aí, podia deixar o carro aberto, que ninguém mexia. Que ninguém mexia. Acho que nem sabia guiar, né? Os ladrões nem sabiam guiar, né?
É isso aqui, olha que interessante. A turma ainda compra isso aqui? Como é que você chama isso aqui? Estilingue. Estilingue. Pode falar por que a turma compra isso ou não? Ah, ou alguém vai achar ruim? Para espantar cachorro. Ah, para espantar cachorro. Espantar pomba. Ah, a coisa de arreamento nós vemos também. Arreio. Mas esse está muito moderno, né? Isso aí não é aquela coisa artesanal, né? Coleiro para cachorro. O senhor ia mostrar alguma coisa aí, né, seu Mário? Nós viemos para cá. O que o senhor quer mostrar aqui? Aqui tem todas essas coisinhas, né? Nossa, a gente fica perdido aqui. Tanta coisa que tem. Ó, isso aqui, o que, que é? É de fazer chave? Isso aqui é de montar corrente para motosserra. Montar corrente para motosserra. Vocês fazem isso ou é a pessoa que... O meu irmão faz. Seu irmão faz? Vê o rolo grande, ele corta em pesado. Que legal. Ah, olha aqui, ó. Ah, ele corta e depois ele... Monta com tinta dentro do carro. Entendi, olha que legal. Ô, seu Mário, vocês já estão com mais de 80 anos, dois, né? Eu fiz 80 em 2, 1º de maio. Agora de maio pra cá já tem mais um pouco. Então, quem que vai herdar isso aqui de vocês? Aqui eu tenho... até uma filha, né? É? Eu tenho diversos. Ô, seu Maurício, eu tô perguntando pro senhor, o que é isso aí? É a nota antiga, né? Olha só. Irmãos Lourenço. 1956. Não, 56? Mas como? Você começou em 57? Essa nota aqui. Não, mas aqui era lá de Doutor Macedo, nós tínhamos lá em cima. Ah, você tinha outro? Nós ficamos de 50 até 57 lá, depois do seu. Ah, depois é que veio pra cá. É. Tá certo. Nós fizemos caso de teco. Então, seu Maurício. Tem alguém que está animado a continuar tocando esse armazém aqui, não? Ah, não. Ah, difícil, não. É. Os filhos têm tudo outros. Tudo foi para outro lado? É. E vocês nunca pensaram em vender isso aqui? É, tem que vender, porque nós não estamos conseguindo mais, tem muito velho, né? Aham. Já não escuta muito bem, enxerga já pouco, né? E vocês colocam na ponta do lápis para ver se está ganhando alguma coisa ou nem não, faz essa conta mais? Vai tudo no olho. Vai tudo no olho. E os filhos, quer falar alguma coisa? Quer falar alguma coisa? Os filhos trabalharam aqui também, não? Nós nascemos aqui. Vocês nasceram aqui? É. Aqui foi a nossa grande faculdade. É? É. Ah, agora estou gostando. É. Tudo que a gente sabe até hoje, aprendeu É com os dois, é com os dois professores aí. Com os dois professores. E no balcão com os clientes sim, também, né? Sim, foi a grande lição de vida nossa, foi aqui. Uhum. Com que idade que você veio trabalhar aqui? Ah, nós nascemos praticamente dentro do armazém, né? Morava do lado aqui. Uhum. Então a gente tava toda hora que tava aqui no armazém aqui. Vocês não nasceram de parteira, não? Ah, eu acho que não. Você não sabe? Esse daqui? É. Começou com engraxate, né? Lembra? Começou com engraxate? É. Que legal. E também fazia, o que que você fazia com o pão de forno? É, vendia, engraxava o sapato, vendia sonho, vendia gelinho, vendia vela, dia de finado na porta do cemitério. Você se virava, hein? É. O Adilson nasceu, o senhor perguntou de onde nasceu, o Adilson já nasceu no hospital, na Santa Casa, em Atibaia. Olha lá, peguei já. Agora fala, Gustavo. E eu nasci de parteira ainda, eu e o irmão mais velho, a Mauri, nós nascemos de parteira. É, o Mauri falou pra mim. É. O que eu acho legal disso tudo aqui, que é uma grande lição, né, do comércio, de aprendizado disso tudo. Que eles foram mudando o comércio, a gente tem que ir evoluindo, acompanhando o dia a dia, né? E eles começaram comprando e vendendo, levando para Guarulhos em tropa, depois passaram para Secos e Molhados, e depois veio o mercado, eles já viram que o supermercado tirou um pouco do mercado deles, eles passaram mais para ferragem, teve uma época que vendia coisas para bicicleta, peças para bicicleta, sempre foram acompanhando. Uhum. Nos quase 70 anos de comércio deles, aí 80 anos, eles evoluíram e chegaram até aqui com um comércio ainda, que eles vivem disso daqui. Certo. E tem o prazer de viver do comércio. Você escutou eu perguntando para eles, né? O que que vocês acham, assim, de uma hora, assim, na hora que eles não estiverem mais aqui, o que que vai ser?
É difícil, porque cada um de nós temos o nosso tipo de comércio, os nossos afazeres, a gente vive em correria. Uhum. É difícil a gente reunir os três irmãos, os pais, os tios, sempre vive na correria. Então, para a gente deixar de fazer o que a gente faz, para continuar tocando isso daqui, uhum, é uma relíquia isso daqui. É uma relíquia, né? É, mas é complicado. É, porque assim, tem muitos itens aqui, né? Muito, muito, muito. Tem coisas que a gente não lembra. Às vezes a gente... Alguma coisa assim que não acha em lugar nenhum, o povo fala, vou lá no seu Maurício, no seu Mário, que nós vamos achar. E aqui e às a gente chega, eu falo pro pai, eu preciso disso daqui. Ele fala, eu preciso procurar onde eu tenho. Eu sei que eu tenho, mas não, agora eu não agora sei. Agora não lembro onde está. Não lembro onde está. Daí, depois de algum tempo, ele vai e acha onde está aquilo lá, entendeu? Aham. Uh-huh. Mas é exceção da exceção, são coisinhas que não tem em outro lugar ainda, né? É, isso aqui é um tipo de comércio que só as pessoas mais antigas, eu acho que tem, acho que tem até o prazer de estar aqui atendendo, né? E o que é muito legal é que antes da pandemia, na quinta-feira, o pessoal do sítio vem para Nazaré, porque tem a feira. Eu digo que o pessoal do sítio, dos bairros, se encontra aqui na cidade. E o pessoal vinha aqui para conversar, para bater papo. Os dois são referência de comércio do município, entendeu? Uhum. São os comerciantes mais antigos, ativos aqui. Uhum. E era legal, quinta-feira enchia de gente, um para comprar alguma coisa, outro para beber uma pinga, outro para conversar, mas sempre tinha o costume de vir do sítio e passar na cidade. Tinha o social aqui também, tinha o social, né? Social, é. Bom, que em breve talvez vai voltar, se né? Se Deus quiser, esperamos, né? Que vai se voltar, Deus quiser. Né? A cidade aqui não tinha rua, lá só tinha essa aqui. Era rua de terra. Era tudo de terra. É. Ô, seu Maurício, o senhor tá sentindo falta das quinta-feira que viu o povo vir aqui conversar? É mais bonito, né? Ah, mais bonito. Era uma maravilha. Não precisava dar... Vinha uns bonzinhos para cantar aí, ficava é cantando, mesmo? Enchia de gente. O pessoal da roça trazia viola. Aqui tinha uma festa do Divino. A festa aqui era muito boa a festa. Quando nós tínhamos armazém lá em cima, a mortadela, tu cortado na faca assim, nós fazíamos, sabe o que é balaio, que é de bambu assim? Sim. Enchia aquele lá, porque não dava pra fazer na hora. E aquele lá chegava um que era um sanduíche, outro que era um guaraná, outra coisa assim. Você falava que tiver com o dinheiro na mão aí, sai mais logo. Aquele lá, daqui a pouco. Você... Chegava saco desse de coisa assim, teve uma festa. Que tinha bastante notinha de um cruzeiro, quando não dava o tempo para contar, peguei a mim, ficou um. Que nem aquele do Mazarop. Saco de dinheiro. Saco de dinheiro. É. Não vencia. Vinha meu tio ajudar, um que chamava Bentinho Pedroso, é muito ladinho, vinha 4, 5 para servir, não vencia. Não vencia. Aqui ficava de gente que. Mas também porque era o único comércio grande que tinha aqui, né? Não tinha ladrão pra ter lugar aqui, não tinha. Tinha umas festas muito boas aqui que dava muita gente. Eles falam que no quando eles, criança, moleque, de moleque pra jovem, a diversão era vir do sítio e ficar na festa do Divino, que era a festa tradicional no mês de junho. E eles não tinham sapato, não tinha... Tinha um sapatão que era para usar justamente na festa do Divino. Não tinha... No mato vivia descalço. E às vezes vinha pessoas de fora, já mais esclarecida, e até zombava deles de estar com o sapatão. Tipo, mas é o único sapato que eu tenho para vir na festa. Quando eu comprei o sapatinho, comprei os dois números a mais já para não deixar logo. Calçava um dia, ficava 8 dias cheio de bolha d'água. Cheio de bolha. E aqui tinha um bairro, onde está a represa hoje aqui. Continuando direto essa rua aqui, sai na represa. Uhum. Então lá embaixo é a rua do lava-pé. Todo mundo que vem da roça lava o pé lá e o sapato pendurando na costa aqui por causa só o sapato. Mas era amarrado? Era de amarrar? Não. É, alguns que tinham sapatinhos aqui. Uhum. Né? Ele tem hoje de amarrio. Oh, é Adilson, né? Seu nome? Isso. Adilson, você falou que a sua escola foi aqui, né? Não foi. Sei, faculdade. De todo nós. Então, o que você guarda aqui que foi a lição melhor que você aprendeu, que você guarda até hoje na sua vida? É, a lembrança dos dois aqui, né? A honestidade deles, a lealdade com os fregueses, com o pessoal daqui. Tenta uh-huh. manter isso até hoje. Quando a é meio jovem, estavam fazendo, reformando o colégio ali, o grupo.
e vinham, e tinham dois pedreiros bons de fora lá, que nós fizemos amizade. E veio um circo aí assim, um circo bonito, um circo bom. Imagina, fomos no sábado. No sábado nós arrumamos dinheiro, fomos, porque nem dinheiro ninguém tinha, né? Depois, outro dia, ia repetir o show, porque deu muita gente. E eu fiquei, eu, o Gerardo Boss, ali por fora, assim, um pouquinho que descuidou a vigia do circo lá assim. Ele convidou eu, ah, vamos sortar o pano do circo. Eu falei, é pra já, você sorte o pendão lá, eu sorto o pano. Vocês sortamos, foi só estouro de lâmpada e corremos pro mato. E um que estava acompanhando nós também de bobeira, não estava na coisa, ficou com medo da turma prender naquele tempo, saiu correndo por trás do campo lá assim, por trás do grupo, e lá tinha onde tinha a trava do campo assim, e um barranco assim, nós sabíamos desviar por lá e ele do jeito que foi caiu. Era de noite. Aí esperamos ali mais ou menos uma hora, quando começou a cantar, ela foi cada um indo para sua casa. Escondidinho, né? Coisa de louco, né? E você, eu esqueci seu nome. Adalto. E Adalto, o que você guarda como lição que você aprendeu aqui dentro dessa loja? Então, é mais ou menos o que o Adilson falou, né? É a honestidade dos dois, uma vida de trabalho, uma vida honesta, reconhecida na cidade. Todo mundo tem eles como referência aqui de comércio, entendeu? Isso é muito legal. Uma cidade pequena, você ter um familiar seu que é referência, entendeu? Legal. Nos comerciantes que existiam aqui, do nosso começo, já morreu quase tudo. Só tem o Edson, que está meio retardado. O resto morreu. O Ramiro, o Pepe, tudo. E vocês foram para o comércio ou não, Adilson Adalto? Sim. Também? Somos comerciantes. Então essa lição também ficou, né? Ficou. Vocês mexem com comércio do quê? É, ramo de combustível, posto de gasolina. Os dois não? É. E vocês nem pensam de sair daqui para ir para outro canto? Não. Não. Se Deus quiser, não. Aqui é bom. A gente gosta muito de Nazaré, tem uma referência muito boa de Nazaré, entendeu? E graças a Deus nos demos bem aqui, a gente vive bem. As filhas estudam em Atibaia, que tem escola melhor. Uhum. Minha filha mais velha está em São Paulo, já se formando também. E a gente continua aqui no dia a dia. O que tem de aqui de bom de Nazaré que vocês não quiseram sair assim? Tudo. Tudo? Então já respondeu, não precisa nem falar mais o que é. É gostoso que a gente conhece todo mundo, sai na rua, chama todo mundo pelo nome, o pessoal nos chama pelo nome também, entendeu? Conhece a gente também. Uma grande família. A gente tem uma qualidade de vida muito boa, entendeu? Sim, é. Não temos trânsito. Foi isso que eu pensei na hora, a qualidade de vida, né? Temos uma represa maravilhosa que nós gostamos, entendeu? Vem gente de longe, atrás da represa, e nós moramos do lado, entendeu? Nós estamos numa cidade centralizada nas grandes cidades do Brasil, digamos aí, um raio de 70, 80 quilômetros. São José dos Campos, Guarulhos, São Paulo, Campinas. Então nós estamos no centro aqui e estamos num paraíso ainda. É, um lugarzinho pequeno, tranquilo, né? Um lugar bem preservado e no centro do nos maiores centros do país, né? Sim, é verdade. Ô, gente, então eu não sei se vocês estão ficando perto um do outro agora, mas podia fazer uma imagem de todo mundo. Vamos? É? Aí vocês ficam, se ficar aqui, acho que é bom, ó. Cadê o pai? Aqui tá bom, ele tá atendendo alguém. Vai atender, sim. Vamos lá. Valente! Esse é 12 por 1, né? Sim, senhor. O dinheiro não tá valendo mais. Não? Não. Então dá o do senhor aí pra mim, então. Não tá valendo mais. Então dá umas notas verdes aí pra mim, então, que eu levo tudo embora. Não tá valendo do senhor pra mim, tá, né? Continua a valentina ou não é mais? É nada, acabou já. Acabou a valentina? Acabou toda a valentina já. Que você entrou no banco já hoje lá. Ficou doente e acabou a valentina. Mexeu com o coração. Fale. Interessante, eu posso falar como ele aprendeu a dirigir, né, pai? Hã? Aí não falou, não. Como você aprendeu a dirigir? Quer contar como você aprendeu a dirigir? Hã? Quer contar como que você aprendeu a dirigir? Ah, como aprendeu a dirigir? É. Em 1960, nós tivemos um caminhão Chevrolet Brasil,
E sabe, naquele tempo, o caminhão era bonito, era novo. E fui lá numa romaria que teve aqui na... ali na estância de Bainha, aquele no ribeirão que descia, e vinha atrás da romaria e eu não dirigia, arrumou um. Pá. A turma parava a fila, eu parava o caminhão e depois não conseguia sair do morro, ele tinha que encarçar para me sair. Tudo parado, fazia assim. Isso sem carta ainda? Que? Sem carta, sem nada. Aí tinha um tal de Brière, que era amigo da gente, ia lá e ia ajudando ele. E a turma achou bonito por causa do caminhão ser novo, encheu de gente em cima da carroça, sem banco, sem nada, tudo segurado, não sei, né? Quando chegou aqui não tinha ninguém mais, de tanto parado, desacursuar, desceu todo mundo. Se ele for a pé mesmo. Encostou o caminhão. Legal. É, mas cada coisa que a gente fazia. Aproveita e conta também pro Chico do cinema. Como que era o cinema? O senhor falou que não tinha televisão. Ah, não tinha televisão também, tinha lá, tinha o cinema aqui. Como é que é? Em frente está na moda, do outro lado. É. Tinha o cinema, não ia no cinema lá, tinha um filme bom. E depois, quando o cara comprou lá uma televisão, nós pagava R$2, dois cruzeiros, que era naquele tempo, para assistir o Chiquinho Bambu. Na televisão? É. Oi, fazia fila, assim, na loja, era na loja do... Ah, na loja. Na loja do Humberto. Porão na loja. Humberto Kiss. E a televisão, e o cinema que o senhor estava falando, tinha sessão uma vez por semana, ou era todo dia, como era? É, uma vez por semana. Uma vez por semana. É. Tinha aquele seriado, assim, que continuava o filme? Tinha coisa bonita naqueles tempos. O que, que o senhor lembra que passava no cinema? Ah, passava tanta coisa, não dá pra... Não lembro, Mazzaropi. É, o Mazzaropi era bonito, filmando. Mazzaropi passou quando era jovem, ele passou filmando aqui. Ah, ele passou fazendo com filme. Com a charrete, subiu com o Morinho, no Cito Fabala, fazendo filme. Ô Chico, até o senhor falou que depois continuava a série, né? Isso. Eu já ouvi dizer, eles me contam, que a minha bisavó, a Miciana, né, a mãe do meu avô, ela... acontecia alguma tragédia, ia acontecer, ela ficava a noite rezando pra no outro dia ficar joia. Ela nem sabia que já tava gravado tudo, né? Legal. É. Vocês querem juntar, ficar todo mundo junto aí? A gente faz a imagem aí. Depois eu só queria mostrar. Ah, quer mostrar mais alguma coisa? A bebidinha do meu avô, porque com essa idade conservado desse jeito, Chico. É o segredo da juventude dele? Vamos lá, vou mostrar pra você. Não, faz a imagem, vai, aproveita, faz a imagem, depois o senhor mostra a bebidinha dele lá. Chega do lado de cá, show do lado do tio, bicho. Beleza. Já tá feita a imagem já. Já vai fazer, vai fechar o filme. Vou mostrar a bebidinha do vô lá. Vem cá, vô. Até eu quero saber o que tem nessa bebida. Ah, é? Hã? Pode começar a tomar mais jovem e dura mais. É, né? Acho que eu vou começar agora. Vem cá, vô. Eu tava aqui hoje, Chico, antes do almoço. Você já sabia que tinha essa bebida, ou você descobriu não, hoje? Não, eu não sabia. Ele veio aqui e falou, mas antes de almoçar, deixa eu pegar a minha bebida. Ah, tá escondida mesmo. Agora ele precisa contar o segredo. Com mel, mas tá meio, no fino. Conhaque com mel e babosa. É, o senhor quer tomar? Não, eu só tô tentando adivinhar. É isso mesmo? É. Ah, é o remédio do padre isso. Não, teve uma época que isso aí era o remédio do padre. Vai bem mesmo. Ah, então... Por que o senhor começou a tomar essa bebida aí? Ah, eu tempero conhaque com mel. Sim, mas e a babosa? Não põe babosa. Ah, não tem a babosa. Não, não. É conhaque com mel? É. Num litro põe uns 30, é um tanto assim no litro de mel e conhaque. Ah, um pouquinho de conhaque só então. É, fica gostoso. Mas por que o senhor toma isso? Foi da sua cabeça que o senhor resolveu? Isso daí, não sei, dá vontade de tomar então. Só tomo um ou dois só no almoço, um traguinho de nada. Só para abrir o apetite? É, para abrir o apetite. Então tá bom, legal. Vamos lá, vamos na frente lá, vamos encerrar o vídeo. E pimenta eu como muito também. Ah, essa luz já acende sozinha na hora que a gente passa aqui. Eu já achei legal isso. Isso é a presença. Então, gente. Pode, agora se vocês conseguirem ficar um pouquinho mais junto, era bom também. Vai lá. Vai lá, tudo junto. Fica meio amontoado.
É, montado. Aqui, fica na frente, você é baixinha. É, isso, aí fica legal. Aí fica bom, é, isso fica legal. Ô Jamil, eu quero agradecer você de ter trazido aqui, mostrar essa relíquia, né? Sim. E assim, desejar aos dois, ao seu Mário e ao seu Maurício, que continue firme aqui. E os meninos também, o Adalto e a Dils, né? Parabéns. E assim, vocês querem falar mais alguma coisa para encerrar, não? Alguém não, eu só tenho a agradecer você, né, por ter vindo. E, nossa, tantas vezes eu fiquei enchendo o saco e ligando o tempo todo, mas obrigado, viu, Chico? Mas foi muito legal ter conhecido vocês. Foi uma ótima hospedagem que eu tive lá e recepção, foi muito bom, gente. Obrigado. Deu de São Paulo, doutor? Não, ele é de São Francisco. Eu sou de, na verdade, São José dos Campos, né? Ah, São José dos Campos. É, mas eu moro em São Francisco Xavier. Então, gente, parabéns que vocês mantêm essa coisa, porque tem muito ligação com a tradição ainda, né? Sim. Tá bom. A gente que agradece. Obrigado pelo trabalho aí. Opa, vocês já viram os vídeos, já não? Já. Tá vendo alguma coisa. O senhor tá de parabéns. Obrigado. O trabalho que o senhor desenvolve, muitos seguidores. É. E um trabalho maravilhoso. Legal. Obrigado pela oportunidade. É, a gratidão é recíproca, então. Seu Mário, quer tocar mais uma, não? O dedo tá enferrujado? Hã? O dedo tá enferrujado? Não quer tocar mais uma? Deixa quieto. Deixa quieto, tá bom. Obrigado, então, gente. Mato Grosso, sertão cuiabano, vive a boiada ali nos pantanais. Apareceu um rapazinho pobre, que neste mundo vivia sem paz. E foi chegando na fazenda estrela, o seu Timóteo, grande fazendeiro, vendo aquele sorriso criança, chamou Joãozinho pra seu companheiro. Menino alegre de grande talento, ali vivendo na lida de gado, foi revelando em muito pouco tempo ser boiadeiro do mais afamado. Tocando estrada cheia de poeira, avermelhando o chão dos pantanais, a perna da linda faceira, o seu berrante chorava demais. Foi na cidade de Ponta Porã que ele arranjou o seu amor primeiro, e vendo aquele... Esqueci o resto.